Oi, gente! Sejam bem-vindos em mais uma aula no canal da Giz. E hoje, a tão esperada aula por muitos alunos, Teorema de Pitágoras. Vamos lá? Então, antes de falar do teorema, vamos saber um pouquinho de Pitágoras. Quem foi Pitágoras? Pitágoras foi um matemático grego, né? Falando da parte da matemática, tá, gente? E ele viajou, conta-se que ele viajou pelo Egito, pela Babilônia, até pela Índia, buscando conhecimentos matemáticos, né? E aí, quando Pitágoras retornou à Grécia, ele fundou uma escola pitagórica, tá? E os alunos dessa escola pitagórica, quando eles faziam descobertas, o que que acontecia? Eles atribuíam essa descoberta ao Pitágoras, ao mestre. Então, nunca eram os alunos, sempre eles atribuíam a Pitágoras. Então, gente, esse teorema que eu vou apresentar para vocês hoje, que recebe o nome de Teorema de Pitágoras, né, porque foi descoberto lá nessa escola pitagórica, ok? Nós não sabemos, né, dentro da história da matemática, nós não sabemos se realmente foi Pitágoras quem descobriu ou se foi os seus pitagóricos, tá? Mas veio lá da escola de Pitágoras. Então, por isso que recebe o nome de Teorema de Pitágoras, que é uma importante relação métrica que é aplicada em triângulos retângulos. Vamos ver então como que é esse teorema? Vamos lá? Bom, então como eu disse, o Teorema de Pitágoras se aplica em um triângulo retângulo. O que é um triângulo retângulo, você sabe? Um triângulo retângulo é um triângulo que tem um ângulo reto, um ângulo de 90 graus. Você pode pensar que um triângulo retângulo é um triângulo que é metade de um retângulo. Olha o nome, triângulo retângulo, tá? Mas também pode ser a metade de um quadrado, porque um quadrado também é um retângulo. Ok, gente? Aí o que eu tenho então nesse triângulo retângulo? Foca aqui no triângulo, tá? Em um triângulo retângulo, o maior lado desse triângulo, que é aquele lado oposto, oposto é o que está de frente, tá? O lado que é oposto ao ângulo reto, ele vai receber o nome de hipotenusa, tá? E os outros dois lados que sobram, eles se chamam cateto, ok? Tudo bem até agora? Mas o que agora tem a ver com o Teorema de Pitágoras? Agora eu vou mostrar para vocês, então, o que foi que eles descobriram. Ó, veja bem, tô partindo do princípio que nós temos o triângulo retângulo. Veja que aqui foi construído um quadrado sobre esse cateto. Aqui foi construído outro quadrado sobre esse cateto, né? Porque cateto, como você pode ver, cateto e cateto. Cateto e cateto. E aqui, sobre a hipotenusa, foi construído um outro quadrado. Então, veja que nós temos a construção ali de três quadrados, certo? E você se lembra como é que calcula a área de quadrado? A área de quadrado é a multiplicação das duas dimensões, né? Se você tem dúvida em como calcular a área de quadrado, eu aproveito para deixar a indicação da aula para você retornar e assistir lá e tirar todas as dúvidas, certo? E voltar aqui, né, ó, arrasar no Teorema de Pitágoras. Aí, gente, veja o que eu fiz aqui. Eu construí, então, um quadrado aqui, que tem quantos quadradinhos aqui, ó? Ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 quadradinhos. Então, nós dizemos que a área desse quadrado amarelo é de 9, tá? Vamos falar 9 unidades, nós não sabemos a unidade de medida se é metro, centímetro. Vamos falar unidades, tá bom? Então, a área desse quadrado que foi construído sobre esse cateto é de 9, ok? A área desse quadrado que foi construído sobre esse outro cateto é de, você já contou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E agora? A área desse quadradão vermelho que foi construído sobre a hipotenusa é de quanto? Já viu quanto que é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Então veja as três áreas desses quadrados, tá? 9, 16 e esse daqui 25. Você consegue pensar em alguma relação entre essas três áreas? Ah, muito bem, para você que conseguiu observar que se eu somar a área desse quadrado que foi construído sobre esse cateto com a área desse outro quadrado que foi construído sobre esse outro cateto, a área dessas duas figuras juntas resulta na área do quadrado que foi construído sobre a hipotenusa.
Então essa é a explicação do Teorema de Pitágoras. O quadrado de um cateto somado com o quadrado do outro cateto é igual ao quadrado da hipotenusa, que é o quadrado construído sobre a hipotenusa. E como que eu vou representar isso? Toda vez que eu resolver exercícios, eu vou ter que fazer esses quadradinhos? Não, gente, o quadradinho eu fiz aqui para representar para vocês que a junção dessas duas coisas dá a área desse outro quadrado. E também para você perceber que o Teorema de Pitágoras, ele fala que é o cateto elevado ao quadrado. Por que cateto elevado ao quadrado? Porque vem da área do quadrado que foi construído sobre esse cateto. Por isso que a gente fala cateto ao quadrado, que está relacionado à área, que é a área de quadrado. Olha aqui, ó, área de quadrado. Vamos fazer aqui, ó, bem bonitinho aqui, ó. Então, se aqui é L, aqui é L, a área desse quadrado vai ser representada por quê? Por L elevado ao quadrado. Então, nós falamos o quadrado de L, né? Um exemplo aqui. Mas quando eu estou falando aqui do cateto, né? Desse cateto aqui, é o quadrado desse cateto, porque está relacionado à área, certo? Então, vamos agora pegar isso daqui, essas informações, e vamos trazer aqui para esse triângulo, então. Então, esse cateto aqui, ele tem quantas unidades de medida? Não estou falando da área dele. Quantas unidades de medida? Ó, tem aqui uma, duas, três unidades de medida, não é? Três. Ok. Esse outro cateto aqui, que é a parte do quadradão azul, tem uma, duas, três, quatro unidades de medida, tá? E aqui, o quadradão que está sobre a hipotenusa, ele tem quanto de comprimento ali na unidade ali? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Então, ele tem cinco unidades de medida. Então, veja que nós conseguimos formar um triângulo de três, quatro e cinco, que nós falamos que forma a terna pitagórica. Marca bem. Terna pitagórica, tá bom? Porque nós temos os três termos aqui, ó, e são consecutivos, ó, 3, 4 e 5, tá bom? Agora vamos fazer um teste, ver se se aplica o Teorema de Pitágoras mesmo. Pega esse cateto aqui, que aí a gente trabalha com a medida do cateto. Pega esse cateto que é 3, eleva ao quadrado, 3 ao quadrado dá 9, que é a mesma coisa da área desse quadrado aqui, ó. Por quê? Se aqui mede 3, aqui mede 3, ó, igual eu fiz aqui, ó, 3 por 3 dá 9, certo? Então, 3 elevado ao quadrado, 9. Pega o 4 elevado ao quadrado, 4 elevado ao quadrado, que seria 4 vezes 4 daqui, que formaria 16, que é a área desse quadrado. Soma esses dois, 9 com 16, vai dar 25, não vai? E não é igual, então, ao quadrado desse cateto, dessa hipotenusa aqui? 5 ao quadrado, 25. Tá vendo que legal? Então, isso é o Teorema de Pitágoras. Aí, em resumo, como que nós vamos fazer? Em resumo, gente, é assim. Nos livros, depende do autor que escreveu os livros, ele chama o cateto de uma letra, outro cateto de outra, hipotenusa de outro. Você vai encontrar várias formas. O mais comum de nós encontrarmos por aí é que esse... Deixa eu escrever aqui, ó. Aqui, ó. Vou escrever aqui que já tem hipotenusa, né? Essa hipotenusa, eles representam por A, pela letrinha A, então tem a medida A. Esse cateto, nós vamos representar que tem a medida B. E esse outro cateto vai ter a medida C, tá? Então, daí o Teorema de Pitágoras, generalizando a fórmula, como que ele vai ficar? Então, ele vai ficar cateto ao quadrado, mas nós podemos trocar aqui, gente, não tem problema pôr o B aqui e o C aqui. Você quer que eu coloque na ordem? Então vamos colocar na ordem, gente. Eu coloco para você aqui, ó, já que a maioria dos livros trazem assim, o B aqui e o C aqui, ó. Pronto, dá na mesma. Se você trocar, não vai errar o exercício, vai estar certinho, tá bom? Porque a soma, a adição, ela tem a propriedade comutativa. Você pode somar, por exemplo, 5 mais 9 é a mesma coisa de 9 mais 5, né? Tá bom? Então se eu pegar esse cateto e elevar ao quadrado... Você entendeu por que que eu elevo ao quadrado, né? Por causa da formação desse quadrado aqui, que eu trabalho em cima da área desse quadrado formado, tá? Por isso elevado ao quadrado, porque a área de quadrado é um lado vezes o outro. Olha que legal, né? Você vai relacionando tudo, tá vendo? Daí, então, eu vou somar isso aqui com o outro cateto elevado ao quadrado. Isso vai resultar quem para mim mesmo, que nós conseguimos visualizar?
o valor da hipotenusa elevado ao quadrado. Tá? Aí, isso aí é o Teorema de Pitágoras, que ele fala assim, ó, a soma dos quadrados dos catetos, ó. A soma dos quadrados dos catetos é igual ao quadrado da hipotenusa. Aí faz todo sentido o Teorema de Pitágoras aqui olhando para o desenho. A soma dos quadrados, ó, os dois quadrados aqui, ó, dos catetos é igual ao quadrado da hipotenusa. Ó, querendo somar a hipotenusa de novo. Ao quadrado da hipotenusa. Então tá perfeito o Teorema de Pitágoras. Então essa daqui seria a fórmula que ele trouxe para a gente no seu teorema, tá bom? E você, como eu disse, pode encontrar por aí alguns lugares escrito é cate ao quadrado mais cate ao quadrado, que é cateta ao quadrado mais cateta ao quadrado. Daí os alunos já imaginam que é um gato elevado ao quadrado, né? Porque cate em inglês é cat, é gato, né? Aí já pensa que é gato e aí vira uma confusão, né? Igual a hipotenusa ao quadrado, ó. Alguns lugares assim, os alunos escrevem assim para memorizar, tá? Aí a hipotenusa, eles falam que é o hipopótamo elevado ao quadrado e aí inventa um monte de coisa. Um monte de relação para que possa memorizar o Teorema de Pitágoras, mas o que importa é você conseguir resolver os exercícios. Não é mesmo, gente? Então eu vou deixar isso daqui só de lembrete para você, caso você queira memorizar por aqui, o gato ao quadrado mais o gato ao quadrado é igual o hipopótamo ao quadrado, aí você escolhe, tá? E quando você observar por aí uma figura desenhada com dois catetos, gente, cateto, se a gente colocar lá no Google e pesquisar, ele é uma espécie de porco, porco do mato, tá? Aí tem imagem que tá aparecendo cateto elevado ao quadrado, que parece que é um rato. Aí o povo, os alunos brincam, tiram sarro que é um rato. Não é um rato, aquilo é um cateto, é uma espécie de porco, levando para outra linguagem, na língua portuguesa, tá? Então não vai brincar, não vai tirar sarro. Aí se o professor mostrar essa imagem para você, que eu mostrei para meus alunos, vocês não acreditam que eles falaram que aquilo lá, que era o cateto que eu desenhei, ao invés de escrever assim para eles, eu fui lá e desenhei o cateto, né? Aí eles falaram que era um rato, daí virou aquela confusão, todo mundo deu risada, mas enfim, aprenderam o Teorema de Pitágoras, nunca mais vai esquecer. Chegaram a falar até que era uma capivara o cateto, mas aprenderam, resolveram os exercícios e todo mundo arrasou. Assim como você vai arrasar também quando for resolver exercícios de Teorema de Pitágoras. Ok, gente, então ó, espero que você tenha entendido, tá? A explicação maravilhosa, olha que maravilhoso que ficou isso aqui, né? Tenha gostado, ó. Se você gostou, deixa um joinha aí pra Giz, deixa pros quadrados formados aqui pra Giz, tá bom? E se inscreve no canal, eu não pedi pra se inscrever no canal hoje. Aproveita pra se inscrever, pra receber as notificações das próximas aulas. Sabe por quê? Porque depois dessa daqui, da demonstração, porque essa aula é uma explicação de como chegou no teorema. Vai ter uma próxima aula só de resolução de exercícios, aplicando o Teorema de Pitágoras. Então eu vejo você na próxima aula. Tchau!